Olha, eu estou animado mesmo com essa série que vamos pregar falando sobre as promessas de Deus. Por quê? Porque, como eu disse anteriormente, agora há pouco, um tempo tão difícil, tão complicado, tão conturbado que nós estamos vivendo, nós precisamos descansar nas promessas que Deus tem na palavra, na Sagrada Escritura para nós. Amém? Eu quero ler com vocês hoje um texto de Êxodo, capítulo 2, versículo 23, que diz assim: E aconteceu, depois de muitos dias, que morrendo o rei do Egito, os filhos de Israel suspiravam por causa da servidão e clamaram, e o seu clamor subiu a Deus por causa da sua servidão. E ouviu Deus o seu gemido, e lembrou-se Deus da sua aliança com Abraão, com Isaque e com Jacó. E viu Deus os filhos de Israel, e atentou Deus para a sua condição. Veja que aqui os filhos de Israel se encontravam numa condição de sofrimento, uma condição de servidão, uma condição onde estavam sendo maltratados, e por conta disso eles clamaram a Deus, buscaram a Deus e pediu para que Deus se lembrasse das promessas que ele tinha feito para Abraão, Isaque e Jacó. Mas em outro texto que eu quero ler com vocês também, em Atos capítulo 7, versículo 17, diz assim: Ao se aproximar o tempo em que Deus cumpriria sua promessa a Abraão, aumentou muito o número do nosso povo no Egito. Preste atenção. Antes que o povo entrasse num sofrimento, antes que o povo entrasse numa condição de servidão, Deus veio e multiplicou o povo naquela terra. Aumentou o número do povo naquela terra, do povo de Deus naquela terra. E olha, continua o texto dizendo assim, ó: Então outro rei, que nada sabia a respeito de José, passou a governar o Egito. Ele agiu traiçoeiramente para com o nosso povo e oprimiu os nossos antepassados, obrigando-os a abandonar seus recém-nascidos para que não sobrevivessem. Naquele tempo nasceu Moisés, que era um menino extraordinário. Sabe, querido, deixa eu dar uma resumida para você entender onde eu quero chegar, para fortalecer você nas promessas de Deus. Um tempo anteriormente a esse que eu estou lendo aqui, o povo de Deus estava passando necessidade e fome na terra que eles se encontravam. E eles precisaram ir para o Egito por uma questão de sobrevivência. Foi um tempo que Deus abriu uma porta de sobrevivência para o povo no Egito, através de José. José foi na frente, abriu a porta, abriu essa condição de sobrevivência, e o povo de Deus, pequeno povo, praticamente uma família, foi para o Egito. E lá no Egito eles começaram a crescer, lá no Egito eles se multiplicaram, tornaram-se um povo grande sobre aquela terra. Só que Deus tinha um plano para eles. Deus tinha uma promessa para cumprir na vida deles. E a promessa de Deus era levá-los a uma terra boa, uma terra que chamava Terra da Promessa. Só que a condição que ele se encontrava no Egito naquele momento era uma situação confortável. Era uma situação assim que eles não sairiam dali se não acontecesse alguma coisa que tirasse o conforto deles, que trouxesse para eles um incômodo. E o que que aconteceu? O rei do Egito, que conheceu as histórias de José, os feitos de José, morreu. E levantou-se um novo rei que não conhecera os feitos de José. E esse novo rei que se levantou começou a perseguir o povo de Israel, começou a maltratar o povo de Israel. E tirou-os daquela situação confortável. Mas eu já aprendo uma coisa aí muito importante, queridos.
Não deixe a situação confortável fazer você esquecer de quem você é e qual é o propósito que Deus tem para a sua vida. Infelizmente, tem muita gente que no meio do conforto, no meio da acomodação, se esquece, na verdade, do plano que Deus tem, do propósito que Deus tem para a vida dela. E Deus mexeu aqui com o conforto daquele povo. Deus tirou o conforto daquele povo. E eles começaram, por causa dessa situação, a clamar a Deus e pedir a Deus socorro. Você sabe que a gente só, às vezes, só se mexe quando alguma coisa acontece. Deixa eu ilustrar essa situação para você entender melhor o que eu quero dizer. É como que uma pessoa, imagina uma pessoa que tem tendência a ter diabetes, mas ela está com a vida saudável, e porque está com a vida saudável, ela come qualquer coisa, come de tudo, come doces, come massas, toma refrigerante, e porque ela goza ainda de uma vida saudável. E por mais que você tenta divertir essa pessoa para ter cuidado, olha, tenha cuidado, para de fazer isso, para de comer tantos doces assim, você tem uma tendência, essa pessoa assim, por que eu vou parar de comer ou deixar de fazer algo que eu gosto? Eu não estou tendo problema algum. Até que essa pessoa vai no médico, e ao chegar no médico, ela faz o exame, e no seu exame constata que ela já está com o problema de diabetes. E o médico vem para ela e diz: olha, a sua situação é a seguinte, você precisa parar de comer tantas coisas que você vem comendo, você precisa mudar seu estilo de vida, você precisa fazer mais exercício, porque senão você vai morrer. O diagnóstico do médico é esse. Isso assusta a pessoa com uma informação dessa. O que ela faz? Muda o estilo de vida, começa a se cuidar, começa a ter uma vida saudável. Então, o exame para essa pessoa foi algo ruim ou foi algo bom? Ao fazer o exame e constatar que tinha um problema, foi algo ruim ou foi algo bom? Na verdade, ao fazer o exame, essa pessoa salvou a sua vida. Foi o exame que salvou a sua vida. Essa informação de que ela tinha que fazer algo para mudar sua vida, salvou a vida dela. E, amado, foi justamente isso que aconteceu com o povo no deserto. Eles estavam confortáveis, eles estavam ali vivendo uma vida sem pensar no propósito de Deus na vida deles, o plano que Deus tinha para eles, sem levar em conta quem eles eram como povo de Deus, por causa do conforto. Quando o conforto foi tirado, eles começaram a clamar e buscar a Deus. E foi justamente esse clamor, foi justamente essa situação que salvou o povo. Então, o que essa história nos ensina? O que essa história vem ensinar para nós? Primeiro, as aflições permitidas por Deus nos traz de volta para o propósito de Deus. Amém, queridos? As aflições que Deus permite nos traz de volta para os propósitos de Deus. Nós estamos vivendo um tempo hoje assim, de aflição. Todo mundo hoje, quando liga a televisão, já sabe que vai ouvir notícias ruins. Vai ouvir notícias falando sobre tantas pessoas que morreram, tantas pessoas que estão sofrendo, tantas pessoas internadas. Essas notícias, essas aflições, estão empurrando muita gente para próximo de Deus, para perto de Deus. Essas aflições não distanciam, nos aproxima mais de Deus, nos leva para mais perto de Deus. Isso é uma das questões importantes para compreender o plano que Deus tem para cumprir na nossa vida as suas promessas. A segunda coisa que eu vejo aqui é: as aflições não distanciam você de Deus. Eu estava andando com a minha esposa essa semana, isoladamente, e estava numa tarde com sol, e ela começou a dizer: bem, o sol está me incomodando, o sol está me atrapalhando. Aí o que aconteceu? Ela falou assim: fica na minha sombra.
fica na minha sombra. E ela ficou atrás de mim, seguindo a minha sombra, porque eu estava de óculos escuros, estava protegido, e ela começou a seguir a minha sombra, e não, ela não se distanciava de mim, porque ao distanciar-se de mim, ela perderia a minha sombra. E eu lembrei do Salmo 91 que diz: aquele que habita no esconderijo do Altíssimo, na sombra do Onipotente descansará. Amados queridos, nós temos que seguir a sombra de Deus, estar na sombra de Deus. Você tem que viver, você nunca pode se distanciar da sombra da cruz de Cristo. É ela que te protege, é ela que guarda você, é ela que sustenta você no tempo da aflição. Não se distancie da sombra da cruz, daquela sombra protetora, aonde os seus pecados foram resgatados, aonde o seu perdão foi proclamado, aonde a sua vida foi salva. A sombra da cruz. Então, as aflições não vão distanciar você de Deus. Você tem que se manter na sombra de Deus, na sombra do Deus Todo-Poderoso. Outra coisa que eu vejo neste texto também é que o conforto dessa vida não pode nos acomodar. Não pode. O que estava acontecendo anteriormente a essa pandemia, que nós precisamos concordar? Tinha muita gente acomodada. A vida estava muito fácil. As coisas estavam muito fáceis, muita gente se acomodada, não levando em consideração a vida espiritual, não levando em consideração tanto uma leitura da Sagrada Escritura, o tempo de oração. Por quê? Porque estava acomodado, o povo estava acomodado no Egito, estava lá tranquilo, gente, por que eu vou sair daqui? Nós estamos crescendo aqui, está muito bom aqui, até que o incômodo veio, até que a aflição veio. E é interessante que a única pessoa que tinha até motivos para não querer sair do Egito, porque prosperou muito no Egito, era José. Mas foi justamente José que deu sinal para esse povo que o tempo de permanência no Egito era um tempo limitado, era um tempo de provisão de Deus, era um tempo que Deus estava protegendo e guardando esse povo, mas era um tempo limitado, um dia eles teriam que sair de lá. Porque José diz assim, ó, eu morro, mas Deus certamente vos visitará e vos fará sair desta terra para a terra que jurou Abraão, Isaque e Jacó. José fez o povo jurar, os filhos de Israel, dizendo: certamente vos visitará Deus e farei transportar os meus ossos daqui. Olha só, querido, o que Deus fala, o José está dizendo aqui, gente. Nós vamos ficar muito bem nessa terra aqui, nós vamos prosperar nessa terra aqui, nós vamos multiplicar nessa terra aqui, mas vai chegar o tempo que nós vamos ter que sair daqui. Aqui não é o nosso lugar, aqui não é o nosso destino, aqui não é o nosso propósito. Um dia nós vamos ter que sair daqui, e quando nós sairmos daqui, por favor, levam com vocês os meus ossos juntos. O que que José está querendo dizer aqui, queridos? Que o conforto, a acomodação, não pode roubar do seu coração o plano e o propósito que Deus tem. Você está entendendo? Então, essa história nos ensina algumas as coisas acerca de Deus para abraçarmos as promessas de Deus. Algumas coisas importantes acerca de Deus. Essa história vem nos revelar algo importante sobre Deus na nossa vida. Três coisas importantes sobre Deus que essa história de Êxodo nos ensina. A primeira, que Deus está no controle de tudo. Nada está fora do controle de Deus, queridos. Você acha que as coisas estão fora do controle de Deus? Tá tudo no controle de Deus. Veja só, o que diz Êxodo 1:22. Mas quanto mais afligiam, tanto mais se multiplicavam, tanto mais cresciam, de maneira que se enfadavam por causa dos filhos de Israel. Amado, Deus estava no controle. O povo do Egito perseguindo o povo do Egito maltratando o povo, e Deus ainda fazia esse povo multiplicar e crescer.
Deus guardou esse povo durante todo o tempo. Deus permitiu uma aflição numa medida em que o conforto fosse tirado para que uma atitude fosse tomada. Mas Deus nunca deixou de guardar e proteger esse povo. Deus tinha a situação no controle de suas mãos. Você vê claramente Deus guardando esse povo. Vê claramente Deus controlando a situação. A situação não estava fora do controle de Deus. Na verdade, estava dentro do script de Deus. Dentro do planejamento de Deus, Deus estava planejando para esse tempo, porque é o que diz lá em Atos, até que se cumpriu os dias, o tempo que Deus ia fazer com que sua promessa se concretizasse nos filhos de Israel. Então Deus está no controle. A coisa importante nesse dia é você saber que Deus está no controle. As coisas não estão fora do controle de Deus. As coisas não estão fora do agir de Deus. Nós temos que orar sim, pedindo proteção de Deus. Eu tenho orado todos os dias, tenho orado várias vezes no dia, pedindo a misericórdia de Deus, o cuidado de Deus sobre o povo, sobre a nossa nação. Mas dentro de mim eu sei que Deus está com tudo debaixo do seu controle. Às vezes a oração que fazemos é mais para confortar o nosso coração e descansarmos nas promessas de Deus. Às vezes nós oramos mais é para que nós nos fortalecemos em confiança, em fé, para descansarmos nas promessas de Deus, porque as coisas estão no controle de Deus. Nada fugiu do controle de Deus, meus queridos. Deus tem as coisas debaixo do seu controle, e a gente percebe muito claramente isso. A segunda coisa que eu percebo aqui é um Deus que trabalha por nós. Ele usa a situação adversa em nosso favor. No capítulo 2 de Êxodo diz assim: e foi um homem da casa de Levi e casou-se com uma filha de Levi, e a mulher concebeu e deu à luz um filho, e vendo que ele era formoso, escondeu por 3 meses. Quem é esse menino? Quem foi esse menino que foi escondido por 3 meses? Foi Moisés. Ele nasceu, a Bíblia fala que ele era um menino extraordinário, formoso. A mãe de Moisés lança Moisés no rio Nilo. O rio Nilo era um instrumento de condenação, era uma forma de ter um controle de natalidade de Faraó sobre o povo de Israel. Você está entendendo? E a mãe de José, a mãe de Moisés, pega Moisés e lança sobre o rio. E aquele rio que era instrumento de condenação foi instrumento de condução de Moisés até os pés da filha de Faraó. E aquele menino foi levado para dentro da casa do próprio Faraó, ser guardado, ser cuidado, ser criado dentro do palácio do rei. Deus trabalhando ao nosso favor. Olha como que Deus trabalha silenciosamente e de maneira misteriosa. Ninguém imaginava que um dia aquela criança seria o grande libertador do povo de Israel. É Deus trabalhando. Então Deus trabalha, querido. Quando você está aí, talvez aflito, talvez você está aí desesperado numa situação que você encontra, mas sabe de uma coisa? Deus está trabalhando ao seu favor. Deus está trabalhando ao seu favor. Isaías 64:4 diz: porque desde a antiguidade não se ouviu e nem com ouvido se percebeu, nem com os olhos se viu um Deus além de ti que trabalha para aquele que nele espera. Oh, glória a Deus! Olha aí, Deus trabalhando por você. Deus trabalha por você. Deus não, ele não para de trabalhar. Salmo 127 diz que aos seus amados ele dá enquanto dorme. Ou seja, Deus não para de trabalhar. O guarda de Israel, o seu protetor, ele não tosqueneja, ele não cochila, ele não para de trabalhar. Deus está trabalhando o tempo todo a favor dos seus. Então nesse tempo, amado, Deus está trabalhando por você. Deus está trabalhando na sua vida. Deus está trabalhando para proteger você, para guardar você. Você tem que acreditar nisso. Você tem que pensar nisso. Deus, eu quero que as suas promessas se cumpram em mim.
Deus trabalha por nós, Ele não para. O nosso Deus não para de trabalhar. O nosso Deus é o trabalho do nosso Deus é um trabalho de qualidade. Jeremias 29, 11 diz assim: porque sou eu que conheço os planos que tenho para vocês, diz o Senhor. Planos de fazê-lo prosperar e não lhe causar dano. Plano de dar-lhe esperança e um futuro. Amado, Deus tem um trabalho de qualidade para nós. E tudo que Deus faz, faz com qualidade. Deus faz o melhor para os seus filhos. Quando Jesus foi multiplicar, foi transformar, na verdade, a água em vinho, transformou num vinho melhor, porque tudo que Deus faz é melhor, e Deus vai fazer o melhor. Deus deu o melhor que Ele tinha ao seu favor, que foi seu Filho unigênito Jesus Cristo, para morrer na cruz ao seu favor. Então Ele deu o melhor. Deus sempre trabalha para dar o melhor para nós, e Deus está trabalhando nesses dias, eu creio. Gente, Deus está trabalhando nesses dias. Eu tenho falado para as pessoas que me cercam: olha, o mundo vai mudar, o comportamento das pessoas vai mudar, vão mudar o comportamento do mundo todo, e nós precisamos aprender nisso, e nós poderemos encontrar um mundo mais propício ao Evangelho, um mundo onde nós poderemos pregar mais facilmente do Senhor Jesus Cristo. Nós vamos encontrar um mundo que poderá ter mais paz e segurança para nós, e nós precisamos compreender o tempo de Deus e a promessa de Deus. Acreditar que Deus vai fazer algo melhor. Eu penso que Deus sempre está pensando em fazer algo melhor. O trabalho de Deus é eficaz. Efésios 3:20 diz: aquele que é capaz de fazer infinitamente mais do que tudo o que pedimos ou pensamos, de acordo com o seu poder que atua em nós. O trabalho de Deus é um trabalho eficaz, ou seja, aquilo que Ele começou a fazer, Ele vai terminar. E aquilo que Ele começou a fazer, Ele vai terminar de maneira extraordinária. Aquilo que Ele começou a fazer, Ele vai terminar de forma boa. Aquilo que Ele começou a fazer, Ele vai terminar melhor. Aquilo que Ele começou a fazer, Ele vai terminar ao seu favor. Aquilo que Ele começou a fazer, Ele vai terminar para ajudar você a vencer. Aquilo que Ele começou a fazer, Ele vai terminar para te dar um fim bom. Aleluia! Você está entendendo? Deus faz de forma eficaz, Deus faz de forma boa, Deus faz melhor, Deus trabalha sem cessar a favor dos seus. É promessa dEle, é palavra dEle. Você está entendendo? A terceira coisa que eu aprendo de Deus aqui é que Deus tem um tempo certo para tomar as suas providências. E esse ponto é um ponto importante para nós aqui. Esse ponto é um ponto importante para você aprender a esperar com confiança em Deus. Esse ponto é um ponto importante para você não se desesperar nesses dias. Tem muita gente se desesperando à toa. Esse ponto é um ponto importante para você descansar nas promessas de Deus. Ter as promessas de Deus como um conforto na sua vida. Saber que Deus tem um tempo certo para tomar as suas providências. Tem um tempo certo. No capítulo 3, versículo de 1 a 10, nós contamos Moisés, depois de ter tentado de uma maneira fracassada a ajudar o povo de Israel, ele se isola, vai embora, fica longe, distante. Fica numa gaveta, esquecido, até que o tempo de Deus chega, até que a hora de Deus agir chega, a hora de Deus tomar uma providência chega, e Deus vai atrás de Moisés, e encontra Moisés, e convoca Moisés. Você sabe a história da sarça ardendo, daquele arvoredo pegando fogo, mas não se consumia, e do meio daquela cena extraordinária, daquela cena maravilhosa, sai uma voz, e a voz de Deus fala com Moisés. Moisés conversando com aquela sarça em chamas que não se consumia, e Deus ali dá a Moisés as instruções que ele precisava para libertar o povo de Israel, o tempo certo.
o tempo certo. Nós precisamos saber que Deus tem um tempo certo para tomar as suas providências. Sabe, hoje nós estamos precisando aprender isso. Na verdade, hoje nós estamos precisando a confiar nisso, que Deus tem um tempo certo para tomar as suas providências. Enquanto isso, eu vou esperar com confiança em Deus. Enquanto isso, eu vou descansar nas promessas de Deus. Enquanto isso, eu vou confiar no trabalho maravilhoso, no trabalho eficaz, no trabalho contínuo de Deus ao meu favor. Enquanto isso, eu vou esperar em Deus. Ele tem um tempo certo para tomar suas providências. E sabe de uma coisa, amado? Quando Deus toma providência, a caneta de Deus não é como a caneta do homem, não é como a caneta de um político, não é como a caneta de um governador, não é como a caneta de um empresário. A caneta de Deus é uma caneta eficaz. Quando Deus determina, acontece. Amém, queridos? Então, queridos, descanse nas promessas de Deus, gente. Nós temos um Deus que cumpre com as suas palavras. Ali a oração e o clamor do povo, qual foi o clamor do povo? Deus, lembre-se das promessas que o Senhor fez a Abraão, a Isaac e Jacó. Você acha que Deus se esqueceu? Não. Deus não se esqueceu das suas promessas. Deus sabia o tempo certo de agir. Deus está sendo o momento certo de agir. E quando o povo clamou, Deus veio com a resposta. Olha, a resposta, o processo é esse. E vai estar tudo certo. E Deus fala com você, vai dar tudo certo, em nome de Jesus. Vai dar tudo certo, em nome de Jesus. Porque Deus fez as promessas. E a Bíblia diz que Ele é fiel para cumprir. Ele fez a promessa que vai salvar um povo nessa terra. Ele é fiel para cumprir. Ele fez a promessa que vai cuidar da sua igreja. Ele é fiel para cumprir. Ele fez a promessa que estaria com a sua igreja até o dia final, e Ele é fiel para cumprir. E Ele é fiel para cumprir. Descansa, meu querido. Descansa em Deus, meu querido. Em nome de Jesus. Sabe, Jesus é o cumprimento da promessa de Deus por nós. A Bíblia fala que, cumprindo-se o tempo, Deus envia o seu Filho Jesus para morrer na cruz, para nos salvar. Primeira promessa que você precisa aprender hoje é sobre a salvação, sobre Jesus Cristo, o enviado de Deus, para morrer na cruz, para te salvar.